Toco, beleza? E aí, Caio, beleza, mano? Pô, que cara de acabada é essa, mano? Nada não. Ficou jogando videogame a noite toda, né? É. Tô ligado. E aí, galera, tudo bem? Dei uma passadinha rapidinha, só pra ver umas coisinhas, assim, que eu vou estar pro trampo já, inclusive. Meu Deus, que carinha de acabada é essa? Você veio direto pro trampo, foi? Ficou jogando a noite toda, né? Ah, vamos se fuder, cara. Pô, vocês estão ligados naquele óculos de realidade virtual? Uhum. Tá passando na TV? Então, comprei um irado, mano. Porra. Caralho, que foda! Eu vi que ele é super realista mesmo, né? É, mas custou caro, né? Ah, me chama pra jogar isso aí mais tarde, o que você acha? Chamo, mano, mas preciso pagar, né? Bora trabalhar? Bora, bora. Beijos, beijos, galera. Bora. Tchau, tchau. Peraí, meu, nem estiquei aqui. A galera vai entrar. A gente roubou tudo aqui. Vamos aí. Da pipoquinha. Pipoquinha aí, tá louco? Arruma disco aqui. A gente precisa organizar as coisas, cara. Claro, mano. Pelo amor de Deus. Tem que vender tudo. Não, um tá no samba, outro tá no Beatles, outro tá no Ronivon, pipoquinha. Jazz aqui. Opa, tá tudo errado. Beleza? Tudo bem, gente? Sejam muito bem-vindos. À vontade aí, se precisar de ajuda. Boa. Beleza? Obrigado, viu? Parabéns pela escolha. Valeu, gente. Obrigado, valeu. Valeu. Fala, parceiro, beleza? Ô, tem alguma encomenda aí pra mim, mano? Aí. Uma caixa, deixa eu ver. Isso aí, né? Tudo bem, beleza? Tem que assinar aqui, né? Ah, é verdade. Bora lá. E o jogo aí, tá bom? Ah, tá. O Santos tá foda. Tá sempre, né, mano? Sim. Aqui, né? Valeu, mestre. Até mais. Alô. Tamo junto. Mano, que irado. Uau. Uou, foda, mano. Olha isso. Caralho. Que liga, será? Deixa eu ver o manual disso. Atenção, carregar 100% antes de usar. Certificado de garantia. Carregar 100% antes de usar. Aqui, cadê a QR Code? Aviso. Esse jogo busca perfis de pessoas reais em redes sociais. Para melhor imersão, responda todas as perguntas com a maior precisão possível. Tá, bora lá. Vamos responder. O que te faria feliz nesse momento? Sei lá, uma breja. O que você mudaria na sua vida? Trampo que me desse mais grana. Se você pudesse escolher seu futuro, o que você escolheria? Acho que viajar pelo mundo. Ter uma mina firmeza, sei lá. Você quer encontrar um amor. É, seria da hora. Seria da hora. Qual a mulher ideal? É, tatuada, que dê pra sair, tomar um, transar. Pode ser até uma modelo. Fechou, é isso. Bora! Ah, vamos ligar isso aqui, né? Uou. É, metade. Dá pra usar. Vamos ver. Bora! Caraca, isso parece uma balada, mano. Que isso? Caralho! Mano, ele é interativo. Olha isso. Yeah! Olha só pra essa garota com afeição natural. Dona da porra, todo mundo é o seu quintal. Sempre de cara fechada, ela tem cara de mal. Mas quando ela sorri, saiba que é um bom sinal. Conquistou seu próprio espaço, leva sua vida no compasso. Não quer perder tempo com o papo de algum cabaço. Não liga pro que eu tenho, ela só liga pro que eu faço. E quando olho pra ela, eu fico bem, yeah, yeah. Bebendo seu drink, ela mantém. Fica, sobe e desce, ela não liga, ela é o trem. Olha essa bandida, autoestima que ela tem. Mas se eu fosse ela, eu tinha autoestima também. Confesso que ainda tô com receio, oh, oh. Thiago tá com medo porque veio, oh, oh. Eu vou acelerar que eu tô sem freio. Sou tipo Sérgio Ramos, dou no meio. E quando olho pra ela, eu fico bem. Ela não deve nada pra ninguém.
os caras chegam nela, ela dá moral pra ninguém. Incrivelmente eu tô pensando em chegar também. E quando olho pra ela eu fico bem. Ela não deve nada pra ninguém. Os caras chegam nela, ela dá moral pra ninguém. Incrivelmente eu tô pensando em chegar também. Chamou pra ir, lógico que eu vou colar. Fui ouvindo o teto atrás do volante do Jaguar. Fica tranquilinha, amor, faz o que quiser se pá. Que o vidro é G5 e pô, ninguém pode te filmar. Maravilhosíssima, e ela cai na piscina. Doida pra me instigar, nem se faz de timidar. Ela não sai de cima, sei que eu posso te ensinar. Eu já sei chamar no grau, e ela gosta de empinar. Critica meus animes, mas cai no meu genjutsu comprime. Curti Vinicius, com Coca-Cola e balas fine. Eu toco a bola, é tic-tac, brasa calma e jeans. Que raba gigantesca, ela só pode tá no Guinness. Confesso que ainda tô com receio, oh. Thiago tá com medo porque veio, oh. Eu vou acelerar que eu tô sem freio. Sou tipo Sérgio Ramos, dou no meio. E quando olham pra ela eu fico bem. Ela não deve nada pra ninguém. Os caras chegam nela, ela dá moral pra ninguém. Incrivelmente eu tô pensando em chegar também. E quando olho pra ela eu fico bem. Ela não deve nada pra ninguém. Os caras chegam nela, ela dá moral pra ninguém. Incrivelmente eu tô pensando em chegar também. Bem agora, podia colocar essa porra pra carregar. Caralho. Não. Não. Mano, essa mina existe. Caralho. Olha isso, mano. Olivia. Ô, Olivia. Puta que pariu, toco, mano. Tô atrasado, caralho. Putz, nada. Nada ainda. Fala, Drica. Fala, molecote. Beleza. Beleza? E aí, meu irmão? Beleza? E aí, galera, tudo bem? Bora fazer um piercingzinho hoje, vocês vão arregar. Pelo menos uma tatu, vai. Da última vez quem arregou foi o nosso Caquinho, olha o mamilo. Mano, você tá ligado que eu não gosto dessas paradas, né? E aí, Caio, bora? Caio? E aí, Caio, o que você tá fazendo aí? Ih, tá viciado nessa porra. Tá apaixonadinho, é. Vai se fuder. Ah, que isso, Caio, para, meu. Vai meter essa? Vacilão! Tá chapando. E aí? Eu também vou querer, bicho. Caio,
Cara, eu já te falei mil vezes que o Superman é melhor de todos. Você fica discutindo comigo. Ó, pra começar, o poder dele é roubado pra caramba. E outra, o Batman mesmo ganha de qualquer um se ele estiver preparado. Inclusive o Superman, Kryptonita. Acabou. Claro que não. O Superman consegue enxergar a Kryptonita a quilômetros de distância. Então, ele é o melhor. Fala, mano. Beleza? Ô, mano. Quanto que tá isso aqui? Faz o seguinte, não leva essa não. Leva essa aqui, ó, que é a nova. Essa é muito boa, tá R$19,90. E fala sobre o quê? É a história de um cara e uma mina. Mano, você vai ficar dando spoiler pro cara? Deixa ele levar. Leva, você vai gostar. Eu já li, é muito bom. Vai curtir, vai curtir. Tenho certeza que você vai gostar também. Mas beleza. Vai curtir. Vou levar essa daqui e vou querer uma seda e uma breja também. Ô, pessoa, viu uma breja aqui pro menino? Pá, uma cerveja pra já. Opa, vou lá pra mesa então. Vai lá na mesa lá, de boa. Essa viagem aí vai ser boa, hein? E ele nem chamou nós. Falar de amor, né? Eu nem sei como acordei naquele dia com coragem e ousadia pra sair pra te encontrar. Mas eu sei que meus dias são melhores todo dia desde aquele velho dia pra cá. Se eu soubesse o resultado da equação do universo, eu teria um QI muito maior. Mas eu sei qual a soma do meu corpo sobre o seu e o resultado me parece bem melhor. Já tá na hora da gente ser feliz de verdade. Já tá na hora da gente ser feliz de verdade. Ela vem com a minha cura, eu perco a postura. Esqueço por que que eu vim. É um Deus nos acuda, essa filha da puta só fica sarrando em mim. Ela tem cheiro de vida, tem cheiro de paz. Tem positividade pra chegar nas finais. Tatuou resiliência no pescoço, tem um jeito perigoso de fazer você ficar querendo mais. E ela diz que a vida é um filme e vive como se Deus filmasse ela sempre por onde ela vai. Quando a gente cai na estrada, ela bota a mão na janela e sente o vento cantando Sweet Iron Mind. Senti sua falta hoje, mas sei que volta amanhã. Está de ter meu gosto no seu café da manhã. Estamos a sós, é tudo diferente, é bom. Se pensa em mim de noite, pode me chamar que eu vou adi. Primeiro eu pensei que eu não ia ser sua fã, mas gosto até das marcas que bagunçam o edredom. Você me acompanha, sabe do meu gosto. Tipo cena de novela, não vou querer outro. Volta pra primeira cena. Nessa noite tão serena, quero te pegar pra mim, não importa o que eu vivi. Hoje é só nós dois, quero ser. Tô doido pra te sentir. Não sei viver sem ti. Não vejo saída. A prata que eu dei pra ti e o ouro que eu recebi é o toque de Midas. Quando você tava aqui, eu sei que eu não tava ali. São coisas da vida. Da Bjork, chegou? Eu vi, chegou aqui recentemente, inclusive. Cara, tá muito bom. Sabe, aquela capa também é muito boa. Sim. Cara, que sorrisinho bobo é esse? Nada não. Nada não. Te conheço, mano. Uhum. Conheci uma mina. Porra! Eu quero imagens. Hein? E aí, ela é gata? Se liga. Porra, que linda, hein? Caralho, gata mesmo.
Onde é que você vai apresentar ela pra gente? Não sei. Ih, que suspense todo é esse? Tá devendo, é? Nem gosta desse suspense, né? Aí, Toco. Bora lá na galeria pegar aqueles discos que a gente encomendou? Caralho! Caião, vou colar lá na galeria do rock pra pegar aqueles discos que a gente pediu. Posso, beleza. Você segura as pontas aí, tem as moral? Vai lá, cara. Valeu, quero irmão. Saber tamo depois, junto. Hein? Tô indo junto. Bora, Lu. Vem, beijo. Luca. Porra, deixa eu ser de novo salvando o rolê. Você é louco, bora lá. Licença, moço. É que você veio? Claro que eu vim. Nossa, que lugar legal. Tem uma pegada meio nostálgica, sei lá. Valeu. Ai, mas então, tô na correria, né, do trabalho e tal. Passei só pra te dar um oi. Mais tarde eu passo lá na sua casa. Você me espera? Espero. Então tá bom. Mais tarde. Calma. Até mais, então. Até. Mano, essa mina me deixa louco. Fala, pessoal, beleza? Olá, beleza? Vou querer uma batata, mano. Ah, e um vinho também. Beleza. Fechou. Aquele jeito, hein, pessoal? Deixa comigo, garoto. Ô, pessoa, depois eu posso ir pra acertar, beleza? Boto na conta, fica tranquilo aí, garoto. Fala, Zé, beleza? Ô. Tá pra chegar uma mina aí, mano? Nem precisa interfonar, viu? Pode deixar ela subir direto. Mano, que bagunça é essa? Nossa! Essa é uma batatinha. Nossa, fedor da porra! Será que essa mina já chegou? Vamos, Santos! Vamos, vamos, vamos! Vai! Ah. E bem na hora da falta, mano! Portaria! Fala, mano. Beleza? Você tá ligado naquela mina que eu te falei, né? Ela não chegou, né? Não, seu cara. Não, não posso ligar aqui, não. Mas se ela colar por aí, pode deixar ela subir direto. Beleza? Tá. Tá bom, qualquer coisa eu te aviso. Tá bom. Ô, oh, valeu, velho. Ai, meu Deus do céu, isso que me mata ainda, velho. Puta, cara. Tô um pouco ansioso, acho que eu tô precisando dar uma jogada, dar uma relaxada, né? Caralho, carregou tudo. Uou, acho que ela chegou, hein? Nossa, tá viciado nisso aí. Tô viciado em você. Yeah. Te liguei pra dizer que até tava tentando viver sem você, mas agora já vi que não é fácil. Sou seu. Tava mexendo no quarto, cheguei onde tá seu. Óculos junto de um papel dobrado com o trecho da letra do Alceu. Alceu. Soube-se que o sol brilhou no momento em que nasceu. A mulher mais linda do mundo que todos desejam, mas só que eu sou mais eu, mais seu. Sonho rodinho em tocar seu rosto, sentir o seu gosto, tomar o meu posto ao seu lado e sonhar seu sonho. Não caia no vício do ócio. Imagina nós dois numa noite tranquila, transando na sala enquanto na TV passa clique. Peço que fique. Não tenho controle de nada, só peço que fique aqui. Eu vi que o que te fez sorrir te trouxe aqui. Faço de tudo possível pra ganhar o mundo e eu sei que eu não vou sentir. Vou sentir algo que eu não senti. Eu procurei um beat type, não vai, love. Pra te dizer quando você vai, não vai, love. Tô com saudade de você, yeah. Brota na base pra eu te ver. Vai, não vai.
ser seu abrigo, mas será que é a melhor escolha? Até com as suas amigas procurando intriga, certo que eu não ia querer outra. Vamos viver um momento enquanto eu tô podendo te vendo, assim o tempo voa. Nós dois juntos, o vento e a folha, bem difícil de Deus não abençoa. Sente a minha mão passando em teu corpo e a sua boca, meu melhor repouso devagar, sentindo teu gosto. Na cama faz parecendo novo quando cê vem. De novo me ter de manhã com um bom dia roubo. Teve um dia que eu já fui mais solto, mas onde cê tiver pra onde eu me movo. Então me fala mais, por onde tu andava, queria mesmo ter conhecido antes. Antes das brigas constantes, das falsas amantes, todas pareciam brilhantes. Você é única e elegante, um filme que daria prêmios em Cannes. Não sabia como falar, tive que buscar e eu procurei um beat da Lo-Fi Love, pra te dizer quando cê vai, não vai, love. Tô com saudade de você, yeah. Brota na base pra eu te ver, yeah, yeah. Eu procurei o beat type Lo-Fi Love, pra te dizer quando cê vai, não vai, love. Tô com saudade de você, yeah. Brota na base pra eu te ver, yeah. Dela, mãe. Isso, tá sem bateria essa porra. Mensagem da Lilia. Oi, lindo. Desculpa, viu? Saí correndo. Tive que resolver umas coisas. Já? Eu adorei a noite de ontem. Já quero mais. Colocar isso aqui pra carregar. Ainda segue. Ainda segue. Oh, bom dia, São Paulo. Caralho, hein? Que demora, mano. Me fudi sozinho aqui hoje. Mó correria. Mano, a noite foi foda, né? Tá, me ajuda a arrumar as coisas aqui então e me conta, né? Como foi essa noite foda? Então, tá ligado aquela mina? Coloquei ela pra dentro de casa. Ali a gente transou a noite toda. Caralho, o negócio foi bom então, hein? Eu tô louco, mano. Entendi porque você demorou hoje. É, tô cansado, né? Acordei atrasado, mas tô revigorado. Tá perdoado então, ô galã. Olha. Tua vez de atender. Eita. Aqui é tua. Opa! E aí? Beleza, mano? Firmeza? Tudo pô, bem? Pô, tô procurando alguma coisa nova hoje, cara. Ó, a gente algo tem... diferente. A gente tem essas novidades aqui. E tem aqui também, ó. Queria algo novo, cara. Cara, tem esse daqui, ó. Nossa! Esse vale. É, e esse disco aqui é brabo. Você tem algo de jazz também? Aqui, ó. Esse é massa, daí... É. Vou levar. Bora. Vou levar esses dois. Então é isso. Curtiu? É isso? Show. Vai ser esses dois aqui? Beleza. Cara... Vou levar. Eu queria te chamar pra uma... Não, pra uma festa não. Pra festa. Cola aí, mano. Pode colar? Pesado, mano. Pô, vou chegar, vou chegar. Fechou? Demorou. Demorou? Demorou. Resolve aí, mano. Preciso sair.
e vai resolver pra você, beleza? Caralho, cara, você acabou de chegar, Caio. Rapidão. Não, caramba, Caio. Ah, caraca, mano. Surpresa. Gata, que surpresa boa, viu? Isso aí. É esse aqui mesmo que você vai levar? Ó. Ô, esse aqui é bom, hein? É, né? Puta merda, cara, esse aqui... Tava doido por esse disco. Cara, esse aqui, vou falar pra você que mudou minha vida esse disco aqui, hein? Esse aí faz tempo que eu tava querendo. Sério, tava doido por esse disco. Só fit monstro, mano. É, tá maluco. Eu queria. Ó, esse aqui, inclusive, por ser clássico, eu ia te vender mais caro. Não. Mas pra você eu faço no precinho, pelo demorou? Amor de Deus, né? Beleza, então vou levar. Não, fechou. Fechou, então não deve. Fechou, pega a maquininha aqui. Sentiu minha falta? Ainda mais depois de ontem, né? Nossa noite foi uma delícia ontem, né? Foi. Mas eu levei uma comida de rabo do Toco, viu? Sério? Que eu cheguei atrasado. Ah, mas foi por uma boa causa, né? Ele entendeu. Sim. E hoje vai rolar uma festa daqui a pouco aqui na loja. E adivinha quem vai tocar hoje? Você, de DJ? Aham. Ai, essa eu não perco por nada. E os meus amigos, eles estão loucos pra te conhecer. Eu vou colar assim. É, eu tenho que terminar, né, os trabalhos e tal, aquela correria de sempre. Mas mais tarde eu apareço aqui. Ah, é? Tchau. Até. Mano, com quem que você tava conversando? Ué, com a Lívia. Ela tava aí em frente, mas ela tava com pressa, não conseguia entrar. Mas ela vai colar mais tarde aqui na nossa faixinha. Aê, finalmente vamos conhecer sua mina então, hein? Agora bora, bora, que daqui a pouco tá todo mundo chegando. É isso? Isso. Então vamos. Salve, salve, família! Ah, tudo pelo certo? Não, que isso! Olha lá quem chegou! Quem? Chegou quem faltava, né? A alma de toda a festa! Eu senti que estavam sentindo falta de mim. Então, pra sorte de vocês, eu cheguei. Ó, chegou umas paradinhas lá em casa, nova, da boa. Tô com uma plantinha lá, forte pra caralho! Se vocês quiserem, eu posso trazer pra vocês aí na faixa. Claro, Ed, calhou, mano. Vai ter uma festa aqui daqui a pouco, mano. Cola aí. E já aproveita e traz essa flor aí pra gente ver se é da boa mesmo, né? Pô, resenha da boa? Uhum. Óbvio que eu vou colar, né, caralho? Pô, e ó, pode deixar que os contatinhos as mina, pode deixar que teu pai aqui arranja, sabe? Além das melhores paradinhas que eu posso arranjar. Além da plantinha que eu tô prometendo. Demorou. Suave? Bebida, mulherada, é hoje. É isso? Foda demais, meu irmão. Parece aí, parece aí. Não, então suave. Eu vou pegar lá as coisas e vou deixar no jeito. Fechou, meu irmão. Verdade. Fechou, fechou. Uma doideira, galera. Fechou. Doideira, é nóis, é nóis. Caralho, eu gosto pra caralho desse maluco. Esse cara é foda, ele é foda. Ele é dono da festa. Yeah. A vida é muito louca, eu sou mais louco ainda. Hipocrisia fede, eu quero é ser feliz. Te apresentei meu mundo e te disse bem-vinda. Me apaixonei pelo seu piercing no nariz. Só de te ver chegar fica tudo certo. Pisa devagar no meu coração. Vou te tatuar no meu pensamento. Pra te enxergar até na escuridão. Eu sou um maluco, malaco, matuto, pacato, maloca até o fim. Mas eu faço ela feliz, eu não sou Kevin o Chris. Mesmo assim ela caiu no meu papinho. Vivo a vida leve, essa vida louca. Mas se for com ela, uma vida é pouca. Quero descobrir como tirar sua roupa. Fui atrás de um sonho, encontrei sua boca. E eu tô me abrindo contigo, eu já sei, tô fudido. Eu tô na palma da sua mão. Mas eu soube que amor é isso, é saltar o precipício, esperar pela salvação. Eu quero cuidar de você, eu vou pagar pra ver se é verdade ou só ilusão. Linda, você me tem na mão, tô afim, mas então não machuca meu coração. Só não machuca meu coração. Não machuca meu coração. Você me tem na mão, tô afim, mas então não machuca meu coração. Só não machuca meu coração. Não machuca meu coração. Você me tem na mão, tô afim, mas então não machuca meu coração. Nunca tive sorte, sempre tive Deus. Sempre tive força pra lutar por mim. Eu lutei por nós, lutei pelos meus. Quero alguém pra mim que também pense assim. No banco dessa nave eu levo outra nave. Sou habilitado, posso pilotar a 200 por hora pela rodovia. Paro no acostamento pra te acelerar. Com a camisa do peixe eu subi na pista. Depois dessa noite tu vira santista. Comprei meu respeito e paguei à vista. Lembra do seu ex, diz hasta la vista.
Só sentada brava, essa mina não destrava. Ela trava, ela bala minha estrutura. Correndo na marginal foi que eu vim. Hoje eu sou o cabelinho e você é a minha cura. E hoje eu tô me abrindo contigo. Eu já sei, tô fudido, eu tô na palma da sua mão. Mas eu soube que amor é isso, é saltar o precipício, esperar pela salvação. Senta. E aí, Caião? Tô aqui a fita, mano. Tá indo embora na melhor hora. E aí, Caquito? Cadê a mina? Hã? Você tá boa. Não, para, para. Nossa, Caio, só vacila, caralho. Ô, dona Cidinha, não, o que é isso? Exponha. Sim, claro. Boa tarde. Tchau, tchau. Pois é. Olá, seu Caio. Tudo Beleza? Bem? Por acaso aquela mina que veio aqui em casa ontem, ela veio aqui hoje? Não veio ninguém, não, seu Caio. Não? Mas se ela aparecer aí, mano, nem deixa ela subir. Beleza? Oi? O que você tá fazendo aqui? Como é que você entrou? Desculpa não ter ido lá, tá bom? Fiquei meio enrolada com o trabalho e... enfim. Você me perdoa? Cara, eu fiquei que nem idiota lá te esperando. Galera tirando sarro da minha cara. Todo mundo querendo te conhecer. Eu queria muito ter visto você tocar nas picapes. Toma isso aqui. Vamos fazer um brinde. Pra você ficar bem tranquilo. Vou colocar uma musiquinha pra gente dar uma relaxada. Eu sei que você gosta desse daqui. Se não for com você, não quero sair com ninguém. Não quero ficar com ninguém. Não quero sonhar com ninguém. Se não for com você, não quero chorar por ninguém. Não quero sofrer por ninguém. Não quero viver com ninguém. Se não for com você. Nossa vida é tão cara e tá tudo tão claro. Se eu deito eu não paro de pensar em você. Hoje a cada segundo eu transformo o meu mundo pra ter uma chance a mais com você. Tento te convencer de que vale a pena. Eu te filmo e você brilha nessa cena. Quando eu tô com você, não tenho problema. O seu beijo bugou todo o meu sistema. E essa vida é tão frágil, tá tudo tão fácil. Tá escrito em meus olhos que amo você. Isso é tudo que eu sinto, eu te juro, eu não minto. Eu não quero infinito. Se não for com você, não quero sair com ninguém. Não quero ficar com ninguém. Não quero sonhar com ninguém. Se não for com você, não quero chorar por ninguém. Não quero sofrer por ninguém. Não quero viver com ninguém. Se não for com você. Você é uma brisa na sala, é uma joia que brilha. Luz acesa que apaga, é a melhor companhia. Deixa o mundo lá fora, deixa a louça na pia. Você é o medo de ir embora, e a saudade que fica. É o motivo da volta, é o sol que anuncia. É o meu sonho noturno, é a minha vida de dia. É a volta do motivo, é meu CEP, meu lar. É a coragem que vence o meu medo de amar. E vem cá, diz pra mim se só eu que posso dizer. Que quando eu acordo eu penso em você.
Diz pra mim se só eu pude perceber que a vida é tão só se não for com você. Não quero sair com ninguém, não quero ficar com ninguém, não quero sonhar com ninguém se não for com você. Não quero chorar por ninguém, não quero sofrer por ninguém, não quero viver com ninguém se não for com você. Nossa! Ah, será? Mano, cadê você? Eu preciso sair daqui da loja e tô sozinho. Você tá sempre atrasado, cara. Vem logo. Mano... Ixi, acho que eu tô viciado nesse negócio aqui. É, bora trabalhar. Que noite, mano. Vale a pena. Fala, gata. A noite de ontem foi foda. Não. Ops. Foi incrível. Coração. Mano. Essa mina me deixa louco. Meu Deus. Fala, Tocô. Ô, Caião. Beleza? Tranquilo. Cara, você segura as pontas aí pra mim? Que eu vou dar uma saidinha rapidão. Pode ser? Tá tudo bem, irmão? Não, tudo certo, cara. É só confirmar umas paradinhas, mas eu já volto. Vai beleza? Lá. Beleza, vai lá. É? Vai lá. Valeu. Tamo junto. Oi, moço. Eu vou levar esse daqui, ó. Olha ela. Você sempre me surpreendendo. Claro que eu ia aparecer, né? Que bom você por aqui. Tocou, acabou de sair. Por pouco você não conhece ele. Sério? Nossa, eu quero muito conhecer ele. Ai. Putz, é meu chefe de novo. Ele aqui. Que merda, meu. É. Mas eu te vejo depois, tá bom? Uhum. Beijo, gatinho. Beijo. Tchau, mais tarde. Até. Aí! Fala, Caião. Mano, por pouco vocês não veem a Lívia. Ela acabou de sair e vocês chegaram. É mesmo? É. Cara, eu e a Luca, a gente precisa falar com você. O que foi? Vocês estão me assustando. É foda, mas é coisa séria. Ó. Essa mina aí, a Lívia, confirma pra mim se é ela. É essa aqui? É ela. Como é que eu posso te falar isso? É... Ela é uma inteligência artificial, cara. Quê? Tá doido, mano? Caio. Não, eles são tipo hackers que criam contas fakes e
conversam com você. A gente pesquisou muito. A gente pesquisou muito antes de mostrar pra você. É sério. Desde quando você comprou esse óculos VR, ela surgiu do nada. Olha aqui a gente conversando. Impossível. Aqui, ó. E aí, rapaziada? Impossível. De boa, mano. Vocês já avisaram pro Caio do golpe da inteligência artificial, ó? Tá na capa da revista, parça. Tem uma gente perdendo dinheiro. A gente tá aqui exatamente agora mostrando pra ele. Caio, é só você pensar, mano. Primeiro a festa, depois o dia que vocês estavam lá fora conversando, e eu não vi ninguém, e agora ela acabou de sair? Olha a foto aqui, ó. Que foto? Deixa eu ver sua foto com ela. Cara, eu falei pra você que você tava ficando viciado nesses óculos, mano, que você comprou. Aqui, ó. Isso aqui tá mó tosco. Cara, essa foto é uma montagem tosca, cara. Cadê Olha o seu aqui, Instagram? Olha aqui, o quadrado. A cidade nem se enquadra, meu. Mostra as suas fotos com ela no seu Insta, então. Isso. Deixa eu ver. Mostra o seu Instagram. Mano, aqui, ó. Tava aqui. Mostra a mesma foto da piscina. Não, tava aqui, tava... Não. Cadê? Não, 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 não. O Instagram dela, Caio, é falso, cara. Olha aqui a reportagem. Tá falando aqui na reportagem que o golpe da inteligência artificial vai muito além das redes sociais, pois a inteligência artificial também cria contas no banco e pede Pix. Pix? É. Caio, na moral, fala a verdade, mano. Você fez Pix pra essa mina? Você deu alguma grana pra ela? Ainda bem que o Caio é duro, né? Senão já era. Gente, é sério. Ô, que doideira é essa? Vocês estão me tirando, né? Golpe, roubo... Mano, que pira é essa? É sério, Caio. É dor de cotovelo, não é? Eu vou embora. Caio. Você é louco. Caio. Não, na moral. E a notícia do dia, amigo ouvinte, é a epidemia de golpes de realidade virtual aqui na cidade de São Paulo e também em todo o Brasil. Golpistas treinados em tecnologia, verdadeiros hackers que fazem os desavisados entrarem em uma realidade paralela onde pedem até para fazer transferências... A gente era tão foda, tão foda. O casal mais bonito lá da nossa rua. E toda a rua que a gente já caminhou. Uou. Você era tão linda, tão linda. E com essa luz azul do quarto, mais ainda. Te beijo como um girassol, sou beija-flor. Mas quanto mais alto se cai. E a gente caiu, quando o amor se vai. E a gente sumiu, ficou um vazio. Dentro do meu peito o inverno é mais frio. A gente brigou de uma forma infantil. Sua paciência ficou por um fio. Você me mandou pra puta que pariu. Eu peguei minhas roupas, o PlayStation partiu. Foi bom enquanto durou e durou. Enquanto tava sendo bom, mas acabou. Foi bom enquanto durou e durou. Enquanto tava sendo bom, mas acabou. Que cê me falou, não dá pra viver de brincar de amor. Sei lá se é bem como você pensou. Então tá, devolve meu carregador. Minha conta de luz tá no seu nome, precisa mudar. Deixa a chave do apartamento na portaria. Eu fico com o gato, você fica com o cachorro. Me tira do seu contato de emergência do seu celular. Hoje a gente nem quer mais se ver, mas depois vai passar. Se a gente ainda puder ser amigo, eu vou comemorar. Avisa sua mãe que a qualquer hora eu paro pra almoçar. A blusa da Shen que tá contigo eu passo pra pegar. Vou sentir sempre um frio na barriga quando eu te encontrar. Tanta coisa pra dizer, mas eu não vou falar. Tiro a foto do plano de fundo do meu celular. Apago seu contato pra caso o bebê não te ligar. Foi bom enquanto durou e durou. Enquanto tava sendo bom, mas acabou. Sendo bom, mas acabou.
gente era tão foda. Caralho, mano, o Caio não responde. Já liguei pra ele umas 3 vezes, mano, e nada dele atender. Cara, eu tô ficando preocupada, real. O que eu faço, mano? Sei lá, vai até lá? Mano, acho que eu vou lá então, hein? Vocês têm a moral de cuidar da loja aí pra mim? Sim, sim, é? Sim, claro. Tem moral? Sim. Você vai me parar de estar dormindo ainda. Dá uma ligada pra gente. Fechou. Fala, Zé. Beleza? Cara, sabe se o Caião tá aí? Eu não vejo ele daí junto. É mesmo? Você tem as manual de interfonar pra mim, por gentileza? Nada? Tô atendendo, não. Posso colar lá, então? Vai lá. Valeu. Falou. Obrigado. Caio! Cadê você, meu? Preocupado com você. Que foi, Toco? Caralho! Que cara péssima é essa, cara? Passou um furacão por aqui? Pelo tanto de bebida, acho que você não tá bem, não, hein? Parece que eu tô bem. Olha pra porra desse lugar. Ô, meu mano, pelo amor de Deus, parça. Ô, sai dessa brisa, a vida que segue. Bora sair dessa focinha virtual. Quero ficar tranquilo, não quero ir pra porra de lugar nenhum. Me deixa! Bora pra rua, que o dia já tá virando noite. Você não saiu até agora desse cafofo cheirando a peito de gambá, cara? Pelo amor de Deus, se troca que a gente vai fazer um rolê. Mano, eu não quero sair. Me deixa em paz aqui. Cara, olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim. Você não vai ficar aqui nesse sábado à noite nessa bed, tá me ouvindo? Você vai com a gente sim. Vai, bora, caralho. Eu não quero sair, porra. Vai, mano, deixa bora pro banho. Bora pro banho, se troca e vamos. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai! Mano, eu tô com uma saudade dos meninos, tá ligado? Faz mó tempo que a gente não vê, né? Mó cota. Verdade, você vai ficar aqui. Olha esse dia, olha como tá esse dia, cara, pelo amor de Deus. Ah, quem é aqui? Gente! Aí, amigo. Aqui, você veio. Saudade você de você. Olha o meu amorzinho. Tudo bem? Vem você. Finalmente você nunca fofo, hein? Graças a mim, né? O cara tava na mó deprê. Para de pesar na dele, cara. É sério, amigo. Fala a verdade, você tá bem? Ah, sei lá. Até agora eu tô tentando entender na real, mas... eu prometo que vai ficar bem. Prometo, prometo. Vai no bar, beber uma coisa aí, pode beber uns pintos. Mais? Pelo amor de Deus, gente. Vai, amigo. Pega um negocinho. Tá gostoso. Pega leve, hein? E aí, faz tempo que vocês chegaram aí? Ah. Rapaziada! Mano, rapaziada, nada a ver com o papo, desculpa, mas... assim, como já dizia meu digníssimo avô, nada melhor do que curar uma desilusão virtual do que uma nova paixão, né? Boa. Só que é real agora, né, Caião? Porra! O cara tá pedindo. Porra. O cara tá pedindo. Foda, foda. Mas na moral, Caião, pode deixar que a gente arrume uma mina gata pra você, cara. Oh, dá licença, família. Como é que a gente se vê, cara? Eu achei que não ia dar rapaziada, tempo. Rapaziada, essa aqui é a Jack, minha amiga. Tudo bem? Da hora, Jack. Quem quiser fazer uma trança foda, é com ela. A loja dela fica aqui na galeria. Aqui? Aqui pertinho. Gente, alguém quer dar uma bolinha? Nossa, traga aí. Você não vai querer, Caio? Não, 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 tô de boa. Ixi, negando o back, Caio. Ah, é? Se não era assim, hein? Já foi melhor, já. Deixa eu dar um traguinho nesse verdolas. Tá bom. É? Bom, pode deixar que eu sei o que você precisa. Rapaziada, já volto.
Sei que você precisa. Eu mato. Beleza, beleza, Ed. Pagou. Gente, vou aproveitar que ele saiu, tem um esqueminha aí, tem que... Ô, Jackie, desculpa se eu fui meio babaca. Imagina, a gente fuma outro dia. Beleza. Falou, gente. Tchau, Jackie. Do verdão, mano, do verdinho, tranquilo, hein? Ah, mano, é isso, é isso. Bebe aí, bebe aí. Rapaziada, parou tudo. Caião, isso aqui é minha amiga Carol. Eu já te conheço. Caralho! Que louco! Você viu isso, Luca? Alguém vai se dar bem hoje à noite, hein? Ô, rapaziada, eu vou ali no banheiro e nada pessoal, viu? Mas eu já volto, já volto. Mano, por que isso não acontece comigo, cara? O que eu tenho? Rapidinho, eu já volto. É isso, né, irmão? Aí, moleque. Vai ficar tudo bem. Vai lá pro seu rolê lá. Tá de boa. Beleza. Tamo junto. Você vai pegar mais uma? Eu vou pegar mais uma. Aí, aí galera. Mano, onde que você tava? Tava fazendo o número 2? Demora do caralho. Não, eu tava falando com... Quem, doida? Árvore? Ele tava ali, agora. Ô, Caião, para de loucura, velho. Ó, toma aqui, ó. Alguém tava te esperando aí. Agora você não me escapa. Você vem comigo. Aê! Que isso? Esse é meu garoto. Tá ligado, né, mano? Thank you.
Hoje o negócio foi bom. Que dia corrido, meu irmão. Que foi bom, isso? Foi bom. Pô, da hora eu te ver bem, cara. Bem? É. Como assim? Ah, você tá ligado. Aquele lance. Alívio, pô. Ah, tô ligado. Não tô mais pensando mais nela, não. Isso, irmão. Bola pra frente. É isso mesmo. Que vamos, pô. Tamo junto. Bora. E aí, galera? E aí, Luca? Tudo bom? Eu tô aqui com uma baladinha que vai ter hoje no Baixo Augusta. E eu consigo o nome geral na lista com uma amiga minha. Bora? Bora! Galera, também quero que coloque meu nome nessa lista aí também, né? Vou deixar meu nome na lista. Últimos clientes, se vocês quiserem esperar ali, fuma um tabaquinho, a gente já se encontra. Beleza. Fechou? Beijos. Boa. Vamos no banheiro? Nossa, nem vi. O Fone tava bom? Legal, hein? Vou levar aqui. Incrível. Não, a gente é tudo à vista, viu? É, galera, ó. Pô, não, que horas são, velho? Ó. Meia-noite 10. Ele não vem. Caralho. Acho que não vem também, né? Não. Vocês botam fé ainda? Não. Certeza mais, que não. Ele deve estar jogando aquela porra daquele jogo. Oi, aê! Chegou a noiva, finalmente. E aí, parça, a gente achou que você nem vinha mais, tio. É que eu tava vendo umas coisas e eu acabei me atrasando. Umas coisas, né? É. Umas coisas. Ô, irmão, eu não tô mais naquela realidade virtual, não. Você tá ligado, né? Bota fé. Tá, a gente vai ficar aqui na rua, a gente vai entrar. É o bonito que atrasou, né? Não, vamos entrar, né? Bora. Que carro é esse preto do nada? O quê? É sequestro, é assalto, que é isso? Maravilhoso! Não, mano. Vem com a gente. Lá, bora. Eu penso que precisa tentar. Se der errado, eu penso que então não era pra ser. Se a gente se entregar, talvez alguém vá se machucar. Mas se eu se jogasse, todo time iria vencer. Tava pensando se eu ligava ou não pra ela. Quando menos percebi, o celular já tava na mão. Já que tá aqui, então vou dar um oi pra ela. Garanto que eu não vou falar sobre a nossa relação. E eu não sei quem que eu tô querendo enganar. Que talvez só seja mais uma ligação. Ouvindo um oi foi o bastante pra eu me arrepiar. No tudo bem, eu já lembrei do porquê dessa paixão. Então talvez a gente tente outra vez. Mas eu só sei que vai ter que ser pra valer. Porque lutar em vão não é melhor do que saber perder. Então talvez a gente tente outra vez. Segunda-feira eu te liguei pra ver como você tá. Na terça-feira eu te liguei pra te contar como eu tô. Na quarta-feira eu fiquei esperando você ligar. Na quinta eu liguei pra ver porque você não ligou. Na sexta-feira a gente saiu pra jantar. E lá no sabadão eu te levei pra ver o show de um cantor. E no domingo eu não te vi, foi com as amigas pra um bar. Bebeu um pouco e me ligou já me chamando de amor. E eu não sei quem que eu tô querendo enganar. Que talvez só seja mais uma ligação. Ouvindo um oi foi o bastante pra eu me arrepiar. No tudo bem eu já lembrei. Porque dessa paixão. Então talvez a gente tente outra vez. Mas eu só sei que vai ter que ser pra valer. Porque luta.
BBB. Então talvez a gente tente outra vez. Talvez a gente tente outra vez. Mas eu só sei que vai ter que ser pra valer. A vida é uma coisa louca. Tá ligado aquela paixão que pode ser uma coisa de outra vida? Ou pode ser aquilo que sua imaginação criou, aquilo que é perfeito pra você? A realidade e a imaginação, ela se mistura numa viagem tão louca que você passa a viver entre dois mundos. Se você viver a realidade e amar alguém, pode dar errado e amanhã não estarem mais juntos. Já na sua imaginação, a pessoa é perfeita e feita exatamente pra você. Será que a imaginação é tão ruim assim? Ou será que é melhor viver numa realidade mesmo que cruel? A vida é feita de escolhas. E eu já fiz a minha.